Cia PC, o seu PC Game está aqui. Links e WhatsApp na descrição. Lançamentos de Play 4 a partir de R$80 e de Xbox One a partir de R$90. Link na descrição. Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Monster Games e dessa vez retornando com a nossa série de zombies, nosso terceiro episódio aqui no canal, rapaziadinha. Se você não assistiu ainda o primeiro e nem o segundo episódio, vou deixar um cardzinho aqui em cima no seu lado direito para vocês clicarem e ir lá assistir, que tá muito top, muito bacana, demorou? Assiste lá para vocês entenderem esse terceiro episódio aqui, beleza rapaziada? Tá muito legal, recomendo para vocês. Bom galera, seguinte velho, hoje aqui... Aliás, no último episódio, né, a gente parou nesse lugar aqui, eu tentei fazer uma safe zone aqui, até acabei conseguindo, porém não é um lugar adequado pra gente ficar. O objetivo desse episódio de hoje, né, rapaziada, é a gente tirar essa barraca daqui, tirar a safe zone e tudo mais, e pra um lugar onde a gente vai conseguir montar a barraca e também construir, né, uma base, né, rapaziada. E depois, no quarto ou quinto episódio, no quinto episódio, no caso, a gente vai atrás de sobrevivente pra levar, então, pra essa base. Até porque o trevão não é de ficar no mesmo lugar, né, mano? Mas vamos lá. Deixa eu pegar aqui, então, a barraca e a nossa fogueira e vambora, velho. Vambora, vambora, vambora. Então o nosso objetivo é fazer isso nesse episódio aqui. É, né, lutear bastante. E também lutear bastante pra poder fabricar a mesa de... pra gente fazer munição, cara. Porque a gente não tem tudo disponível ainda pra fazer, né, velho. Falta bastante recurso ainda. Então a gente vai fazer isso e procurar um lugar melhor pra gente tá fazendo aí uma base. Demorou? Certo, tem hostis aqui perto, mano. Tá escutando o tiroteio? Tá complication, mano, tá complication. Eu tava pensando, galera, em fazer o seguinte, velho. Eu tava pensando em fazer o seguinte. E vim mais ou menos, ó, aqui no mapa. Pra cá. Cadê? Aqui, ó. Aqui tem uma cidadezinha também, tem umas lojinhas. Aqui mais pra frente tem outra lojinha, dá pra gente dar uma luteada aqui. Enfim, dá pra gente fazer um bagulho legal aqui, demorou? De repente aqui, pode ser que a gente consiga fazer uma base legalzinha. Enfim, a gente vai dar uma olhada, certo? Mas por enquanto vamos continuar aqui. E nesse episódio eu acho que vou dar um call pra lá, mano. Vou dar uma olhada pra lá, de repente tem alguma coisa. Parece que tem uma coisa... Mano, tá muito... Tem muita neblina, tá ligado? Não tá dando pra enxergar direito. Mas aparentemente pra ali tem uma casa, parece, velho. Ok, vamos dar uma olhada pra cá, velho. Nossa, tem zumbi aqui perto. Mano, já vou matar esse zumbi aqui. Não, vou deixar quieto, vai. Deixa quieto pra não gastar munição. Não é corredor, então vou deixar quieto. Pode ser que esses hostis venham atrás de mim, velho. Se eles vêm atrás de mim, eu vou carregar a bala, mano. Parece que tem uma casa ali na frente, rapaziada, ó. Ih, acho que é mesmo, hein. É uma casa... Não. É um aeroporto, mano. É um aeroporto. Então vamos pra cá, ó. Vambora pra cá. De repente pra cá tem alguma coisa. Mano, tô ansioso pra... Ah, aqui é corredor. Aqui não tem jeito. Aqui não teve jeito. Aí quando é corredor, a gente tem que matar, rapaziada. Não tem como. Nossa, o Zotis tá bem perto, velho. Tá bem próximo. Você tá quietinho, você não é corredor, né? Vambora. Deixa eu pular essa cercona. Mano, eu vou por esse lado aqui, porque eu sei que pra cá tem uma casa. Pode ser que a gente encontre alguma coisa ali, tá? E se vocês notaram também, eu mudei a mochila dele aí, coloquei uma outra mochila. Ficou mais legal, ficou mais topperson. E no episódio passado também a gente conseguiu essas armas, ó. A gente tem essa e tem a pistola. E acho que tem a faca aqui também. Enfim. Vê-me olhar. Sério que vai bugar minha armita, mano? Você tá de sacanagem, Timi, mano. Você tá de sacanagem, Timi. Tá, vamos tentar desbugar essa arma aqui, né, véi? Não sei por que bugou. Nossa, aparentemente a casa tá destruída, moleque. Parece que tá destruído, mas pera aí. Aí, desbugou a arma. Só que desbugou sem o nosso supressor, mano. Vou ter que colocar aqui o supressor aqui nela. É, não colocou. Mas enfim, vamos assim mesmo, não dá nada não. Fazer o quê? Tem jeito. Vamos dar uma olhada, véi. Nossa, a casa tá toda destruída, rapaziada. Olha isso, velho. Parece que tacaram fogo na casa. Nossa, tá toda destruída. Parece que tem um helicóptero. Tem um helicóptero aqui perto, rapaziada.
Tô escutando barulho. Tem um helicóptero ali, ó. Será que a gente consegue pegar, velho? Tem um maluco dentro dele. Okay, man. It's next level time. We're going up to knock on heaven's door. Bloody hell! Sumiu. Ai, bugou o mod, mano. Bugou o mod. Ai, velho. Só por Deus. Não tem jeito, mano. Bom, a casa tá toda destruída, então não tem como a gente entrar. Então vamos lá pra aquele lugar que eu falei pra vocês. O problema é encontrar... Eu preciso encontrar um carro, velho. Porque é longe pra caramba. De repente eu consigo pegar desses hostis. Mas... Deixa eu ver onde os hostis tá. Eles estão próximos, eles estão rodeando aqui perto, velho. Estão rodeando aqui perto. Vambora, mano. Preciso achar um carro. Deixa eu dar uma olhada pra ver aqui ao redor. Será que ele de repente... Bom, vamos ali na pista. De repente a gente consegue pegar um ali, velho. Que bug... Ah, ali, ali, ó. Deu um bugzão ali que sumiu o helicóptero, mano. Meu Deus. Ó, tem outros hostis aqui do lado, velho. Só por Deus, hein. Só por Deus. No episódio passado a gente também fez bastante comida. Tá funcionando o carro, ainda bem. Fez bastante comida, fez bastante água. Então a gente tá de boa por enquanto, mano. Dá pra gente tocar tranquilo. Por enquanto, né? Não é mesmo? Beleza, rapaziada. Vou cortar por aqui, ó. Ó. Não deu muito certo. Ai, ai. Monster burro, mano. Comenta aí embaixo, rapaziada. Hashtag Monster burro. É quase que eu rebento o carro, mano. Meu Deus, cara. Meu Deus. É pra ir pra pista, mané. É pra ir pra pista. Vambora pra pista. Mano, eu tô pensando seriamente atrás desses hostis, mano. E dar uma luteada neles. De repente tem alguma coisa boa pra nós. Deixa eu ver se eles estão muito longe. Ah, vou ter que voltar lá na... Ah, não, mano. Vou continuar aqui. Vou fazer o seguinte, mano. Vou esperar eles aqui, velho. Mano, vou... Pera aí. Vou fazer o seguinte. Pegar minha armita. Ah, voltou de novo. Com... Aê. Pegar minha arminha aqui e vou lutear esses zumbis, mano. Economizar o máximo de... munição possível. De repente, esses hostis... Até eu matar esses zumbis aqui, eles podem ser que eles... Eles venham aqui, mano. Errou. Aí lutei ele. Beleza, bro. Mais uma aqui pra nós. Aê. Tamo junto, mané. Tamo junto. Deixa eu ver, espera aí. Deixa eu ver um negocinho no mod. Ah, beleza. Achei que eu não tinha ativado os X não, o airdrop, mano. Mas eu ativei. Então tá, GG, mano. Vamos dar uma limpada aqui nessa área. A gente dá uma limpada e já... Opa, tão perto, hein? Puxei o celular sem querer, mano. Tão ali, ó, galera. Tão ali. Será que a gente consegue pegar eles? Tão bem perto, mano. Tão bem perto. Calma, calma, calma. Deixa eu ver. Cadê? Ah, tá ali, ó. Só tem um vivo. Só tem um vivo, mano. Calma, calma. Filha da mãe. Vai, come aí pra... Ih, o zumbi matou, o zumbi matou. Vambora, vamos lá, vamos lá. Ele acertou um tiro em mim e acabou tirando um pouco de vida minha, velho. Mas o zumbi acabou matando. Deixa eu ver, parece que ele tem uma arma ali no chão, mano. Tem uma... Tem, tem. Ixi, é corredor. Peguei a arma dele. Fica quietinho aí. Ai, filha da mãe. You're a waste of space on this earth. Filha da mãe. Quase que... Ai, sai, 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 sai. Tirou minha vida, mano. Toma, só de raiva. É só de raiva. Deixa eu lutear eles aqui. Lutear os corpitos dele. Deles, né, no caso, né, dele. Aí, falta esse daqui, ó. Não tava achando pra lutear, mano, o bagulho. Que isso, Joe, que isso. Vai, lutia, lutia, lutia. A gente precisa... Não tá bastante recurso, mano. Até porque a gente vai construir a base. Então a base vai usar muito recurso. Sai fora, sai fora. Boa. Boa, garoto. Nossa, água tá... E comida tá mais ou menos. Dá pra continuar por enquanto. Mano, epa, epa. Dá pra lutear mais um ali, ó. Aí, GG, mano. Deixa eu pegar esse carro aqui. Vou deixar aquele outro lá, mano. Ah, esse aqui tá mais com mais gasolina do que o outro. Tá melhor. Vambora. Partiu.
Corre menos, tá certo, mas tá bom, né? Tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Então, galera, como eu tava falando pra vocês, a gente vai usar bastante recurso pra fazer essa base, mano. Pra fazer portão, pra fazer parede. Enfim, e depois a gente vai atrás de sobrevivente. Pode ser que no quarto episódio não dê tempo da gente ir atrás de sobrevivente. Aí a gente vai no quinto. E pode ser que... Opa! Parece que tem umas árvores ali, mano. Como eu tava dizendo pra vocês, então pode ser que dê tempo, tá? No quarto episódio, pode ser que não. Tem umas árvores aqui, velho. Que é isso daqui, velho? Vamos dar uma olhada? Nossa, mano. Eita, nós. Que porrada no meu caramba. Tem um negócio... Ah, tem uns tijolos aqui, velho. Nossa, mano. Tem um alarme disparado. Parou de disparar. Que isso, velho. Tá. Vamos dar uma olhada pra cá, mano. Nossa, parece que é um mercado aqui, mano. Que tá abandonado, tá ligado? É um mercado, rapaziada. Tá tudo abandonado. Será que dá pra gente entrar? Não, não dá. Dá pra gente ver lá dentro, ó. Mas não dá pra gente entrar. Tá fechado. Vamos dar uma olhada aqui em volta dele. De repente a gente acha alguma coisa, né, velho? Vai ser útil pra gente. Vambora. Opa, zumbizinho aqui. Zumbizinho que dá pra gente dar aquela luteada. Bom, aqui não dá pra gente subir no teto dele, mano. Pode ser que com o carro, colocando ali do lado dele. E aí eu faço uma base aqui em cima. Ó, tem uma escada lá em cima, ó. GG, hein? Que seria um bom lugar pra gente fazer uma base, hein, mano. Que seria um bom lugar. Vamos dar uma olhada aqui ao redor. Ah, tem uma escada ali, ó. Dá pra gente subir ali. Beleza, mano. Deixa eu só então dar essa limpada aqui nesse zumbizado aqui. Aproveitar também para lootear, né, mano? Nossa, só um recurso. Vai, levanta. Eu sei que você não morreu. Não acertei na sua... Não acertei na sua cabeça. Agora eu acertei. Precisou de vários tiros, né? Mas tá bom. Bom, vamos subir aqui, mano. Vamos ver o que, que dá pra gente fazer. Nossa, tá cheio de mato o bagulho, mano. Tudo abandonado. Aí, rapaziada, ó. Deu pra gente subir? Pode ser que aqui dê uma boa base aqui em cima. Pode ser, eu não sei. Tô em dúvida. Vou deixar aí pra vocês responderem nos comentários. Comenta aí embaixo o que, que vocês acham. Faz a base aqui ou faz no lugar onde a gente vai lá. Aí vocês... Espero chegar lá no lugar onde eu estou indo. Aí vocês respondem aí, demorou? Mas espero chegar lá primeiro pra vocês dar uma olhada lá, como é que tá. Aí vocês dão essa resposta pra mim. Ai, caraca! Quase que eu caio aqui, mano. Nossa, velho. Oi. Ah, não. Aqui não dá pra fazer, não. Parece ter uma fogueira. Tinha gente aqui, rapaziada. Nossa, mano. Abandonaram aqui o lugar, mano. Se abandonaram, boa coisa não é, né? Ou sei lá, ou estão para outro lugar, foram lutear, mas tem barracas aqui, ó. Tinha gente aqui. Pô, legal, mano, legal. Tá, beleza. Vamos fazer o seguinte, vamos lá para onde a gente tem que ir, depois talvez a gente volte aqui. Eu vou por aqui, né, para não ter perigo de cair, velho. Nossa, minha roupa, tô todo cagado de sangue. Vambora, vambora, vambora. Desce, trevão. Vamos lá então pra cidadezinha. Aí chegando lá, a gente vê se lá tem algum lugar melhor do que aqui pra gente fazer. Ai, não, não, não. Ai, achei que eu ia perder sangue, mano. Eu achei que eu ia perder sangue, na moral. Opa, volta. Preciso lutear, mano. Zé dos Luntinho. Ó, tem uns carros aqui, velho. Será que tem... Tem gasosa, tem gasosa. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou dar uma melhorada nesse mod aqui pra spawnar menos carros, pra ficar mais difícil, porque tá spawnando muito carro, mano. Aí fica fácil, né, velho? Eu vou mexer nesse mod aqui pra ficar mais difícil. Mas enquanto isso, vambora, mano. Ó, tem mais um carro ali. Spawna muito carro, mano. Eu vou ter que tirar um pouco. Senão fica fácil demais. Eu quero que o negócio fique cada vez mais difícil, galera. Cada vez mais difícil. Vambora, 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 rapaz. Tamo chegando lá, mano. Tá perto. Tá muito longe, não. Ai, ai. Bom. Eu acho que com os recursos que a gente tem aqui, dá pra gente, acho que, fazer mais um pouquinho de comida, mais um pouquinho de água. Eu tô quase... E falar nisso, minha água e minha comida tá como? Daquele jeito, né? Eu preciso comer. Preciso comer e beber água nem tanto, mas eu preciso mais comer. Vambora, vai, trevão. Acelera, velho. Acelera, acelera. Ó, tamo chegando, velho. Vixe, se
cidade tá toda abandonada também, cara. Olha isso. Tem um maluco parado ali com uma placa, velho. Que parada é essa, meu irmão? Tá, deixa eu ver se eu consigo comer aqui, rapaziada. Aproveitar já. Sobe lá em cima, mano. Uma, duas. Beber uma água. É, a água ainda precisa de mais. Beber mais uma. Aí, GG. Boa, garoto. Tem um maluco segurando a placa ali. Eu já vou fazer o quê? Isso aqui, ó. Ele correu. Ele correu. Dá pra gente... Oh, não morreu. Achei que tinha... Agora morreu. Agora a gente não tinha ele. Mano, é questão de sobrevivência, velho. Questão de sobrevivência. Tem como, meu parceiro. Tive que te matar, tá ligado? Olha esse carro que a gente achou, mano. Será que tá funcionando? Deixa eu ver. Caraca, velho, tá funcionando. Deixa eu ver. Tá mesmo. Nossa, GG, mano. Dá pra gente pegar bastante sobrevivente. Eu vou salvar ele pra mim. Lógico, lógico. Salvar aqui ele pra mim. Aí, moleque. Vou deixar ele aqui por enquanto. Vou deixar ele aqui por enquanto. Deixa eu sair dele aqui. Vamos dar uma explorada aqui no lugar, rapaziada. E como sempre, minha arma... Ah, vocês disseram que o bug da arma é referente ao mapa porque não carregou tudo. Realmente, galera, vocês têm toda a razão. É por isso que não aparece a arma mesmo. Buga. Mas eu vou ver um jeito de... Pra que a gente spawne... Opa, dá pra ir por aqui, ó. Pra que a gente spawne e não bugue, tá ligado? Aqui não dá pra gente subir, mano? Não dá pra gente subir, velho. Como assim, mano, Brau? Como assim, mano? Deixa eu ver. Se é porque tava bugado. Ah, não. Dá pra gente subir agora. Deu uma bela de uma bugada. Bom, aqui temos... algumas coisas, mas não é legal pra gente fazer uma base. Aqui tem uma árvore, um troço aqui, mano. Tá, vamos aqui pelo meio aqui, ó. Você tá ligado, né? Trevão é vida louca. Vamos pelo meio aqui. E ó, aí a arma tá como? Bugadeixa, mano. Aí, voltou. Arma na mão. Ó, tem um zumbi aqui, deixa eu matar ele já pra lutear. Quietinho, quietinho. Aê. Opa, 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 opa. Parece que tá bêbado, mano. Eles parecem que estão bêbados. Mano, até então não teve nenhum... É, não apareceu nenhum airdrop, velho. Deixa eu dar uma olhada no mapa. Não apareceu mesmo, rapaziada. Nenhum airdrop, mano. Estranho. Mas enfim, vamos lá, né? Não apareceu, não apareceu. Fazer o quê? Partiu. Nossa, tem zumbi aqui. Oh, you give me high. Beleza. Matamos os dois já. Lutia, lutia. Ok. Parece que tem uma casa pra cá e parece que tem um guindaste. É uma casa? Isso daqui é um hotel? O que que é isso? É uma casa, rapaziada. Um hotel, sei lá, é um hotel, é um hotel. E parece que tem um guindaste jogado ali no meio da pista. E tem mais coisas pra lá, ó. Tá, e aqui é o que aqui pro lado? Deixa eu dar uma olhada aqui. De repente tem um lugar bacana pra gente fazer a nossa, uma safe zone. Aqui é um hotel também. E tá tudo abandonado, meu parceiro. Tudo abandonado. Então, não. Aqui não vai dar pra fazer porque não vai dar pra subir no teto ou algum lugar que seja alto pra gente fazer, tá ligado? Porque tem que ser um lugar que seja alto. Ó, tem... Ah, tem uns X. Tinha uns X aqui, mano. Aqui perto. Só quero ver se dá pra gente subir por aqui, mano. Dá, dá. GG, moleque. Dá pra gente fazer aqui, galera. Uma safe zone. Só que tem os X aqui. Onde eles são? Estão ali, ó. Ali, ó. Eles ali. Ai, não. Não buga a arma agora, não. Agora não, meu parceiro. Ai, meu Deus. Os X estão bem ali. Foi bugar a arma bem agora. Vai, desbuga, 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 desbuga. Eu preciso... Vai começar a atirar. Provavelmente estão atirando em zumbi, rapaziada. Ó, tem um maluco ali. Aparentemente... Não, não matei. Agora eu matei. Matei. Tem mais dois, tem mais dois.
Cadê? Matei mais um. Só tem mais um. Minha vida. Calma. Cadê? Beleza. GG, mano. GG. Já pegamos como? Será que a gente conseguiu pegar as armas deles? Acho que não, não é mesmo? Tá, vamos lutear eles aqui primeiro. Depois eu termino de matar esses zumbis aí, velho. Será que aqui em cima dá pra gente fazer, mano? Nossa base? Será, meu Deus? Vamos ver. De repente dê, né? De repente dê, a gente já faz aqui, mano. Uma safe zone. Deixa eu só matar esses zumbis aqui. Deixa eu ver se consigo... Opa. Deixa eu ver se não vai bugar, né, mano? É, bugou. Ai, meu Deus do céu, velho. Voltou. Eita, nós. Que mercadoria é essa, mano? Meu Deus do céu. Pô, vai, vai. Um. Dois. Três. Vamos lutear aqui rapidão. Luteia. Falta só mais esse. Eu acho, né? Vou ter mais um aqui. Tem mais um. Ok. GG, rapaziada. Será que a gente, dá pra gente subir aqui? Acho que dá pra gente subir aqui, hein? Ah, tem mais uns X aqui perto, mano. Não dá pra gente subir aqui, rapaziada. Não dá. Eu vou fazer o seguinte, mano. Vou pegar esse carro deles aqui. Porque aqui perto a gente tem uma safe zone já, ó. Vocês lembram que a gente fez uma safe zone em cima da rádio? Eu vou lá, mano. Vou lá nessa safe zone. Pelo menos lá tem, vai ter menos zumbi. Ai. Lá tem menos zumbi e depois a gente continua. Ai, Jesus amado. Quase que eu tombo o carro, mano. Esses dois tá bem perto, mas eu não vou neles não, mano. Não vou. Vou lá em cima na rádio. Aí depois a gente continua dando uma olhada pro outro lado, tá ligado? Eu acho que é melhor. É melhor do mundo. Nossa, olha isso, mano. Olha o tamanho do carro. E pelo menos a gente salvou aquele outro carro lá como o nosso. Ele vai ficar lá, tá ligado? Deixa eu ver se dá... Ah, não dá pra gente subir. Vai ter que colocar o carro aqui bem rente à parede. Aquele carro ficou salvo como o nosso. Quando a gente for pegar aí o... Pegar os sobreviventes, a gente vai lá, pega ele. Aí GG, mano. Deixa eu ver se dá pra gente subir aqui. Aí não. Pro outro lado, burro. Para o outro lado, mané. Aê, boa, garoto. Eu acho que pelo menos a gente conseguiu alguns loots aqui, mano. Deixa eu dar uma olhada. A gente conseguiu fazer bastante coisa, ó. Nossa, bicho, GG, mano. GG. Bom, pelo menos aqui tá, a gente tem uma safe zone. Tá tranquilo. Vamos ver se a gente consegue fazer aqui algumas comidas e algumas águas. Deixa eu ver. Cadê? Aqui. Deixa eu ver quanto. Vou captar quanto que der aqui, mano. Nossa, beleza. Comida a gente usou álcool, né, mano? Porém, foi necessário. É necessário. Comida é necessário. Sempre é. Deixa eu dormir aqui, mano. RT. Beleza, a gente dormiu. Ok. Beleza, mano. Seguinte, rapaziada. Próximo episódio, então, a gente vai continuar. A gente vai vir aqui, ó. Vai vir nessa lojinha aqui. A gente vai dar uma luteada. Vai pegar o nosso carro. E vazar, mano. E vazar a procura aí de sobrevivente. Demorou? Certo, rapaziada? Então é isso, mano. Vamos terminar esse episódio por aqui. Se você não deixou o like ainda, deixa aquele like maroto, que é muito importante. Compartilha esse vídeo com geral. E se você for novo no canal, se inscreve no botãozinho vermelho aí embaixo. Demorou? E ativa o sininho. Bora bater uma meta aí, galera, de 1.500 likes. Conto com a ajuda de vocês. Certo? Rebenta no like, mano. É nóis. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, mano. Aquele abraço do monstrão. Valeu, falou e fui, manos. É nóis.